Nós temos dois eixos principais de problemas: o eixo social, desigualdade, o eixo ambiental e o conjunto desses impactos. Né? É, na área social, o Brasil avançou imensamente, e o curioso é que. Esse avanço na área social, ao gerar uma de, dinâmica de demanda e de estímulo de atividades e tirar aquelas pessoas da modorra, né? tudo que se dizia: o pobre, se receber o dinheiro, vai se encostar? Não. Ele acorda, ele passa a ter oportunidades. certo? Então, o social dinamizou o econômico, agora, o econômico tem que ser pensado de maneira a não destruir uh, a base ambiental uh, uh, do planeta. Isso é muito complicado. Você pode aumentar a produtividade no campo. Enchendo de, de agrotóxicos, com as chuvas, isso filtra para os lençóis freáticos, aquífero guarani e outros, e aí você tem um problema. Não há tecnologia para descontaminar lençóis, lençóis freáticos. Agora, no conjunto, a imagem aqui também é extremamente positiva. Em 2002, nós tivemos um desmatamento da Amazônia de 28 mil quilômetros quadrados. Isso é gigantesco. Em 2013, o desmatamento da Amazônia foi da ordem de 5 mil quilômetros quadrados, ou seja, se dividiu praticamente por cinco. É um imenso avanço. A vitória não é só indo atrás de quem desmata a Amazônia. Foram pressões políticas feitas pelo governo Lula e depois pelo governo Dilma, em cima dos grandes compradores de matérias primas, né? dos grandes matadores, né, que gostam de desmatar para poder soltar o gado, dos grandes produtores de soja, para gradualmente eh, se fazer um conjunto de mudanças de tecnologias de produção eh, para eh, proteger a Amazônia. Isso é um imenso, eh, é um imenso avanço. Né? O... Há outros avanços, que é, por exemplo, eh, a parte eh, da hidroeletricidade. Né? Uh, o Brasil é um dos países que mais tem energia limpa uh, na produção de energia elétrica a ordem de grandeza 70% vem uh, de usinas hidroelétricas muito se tem falado Belo Monte etc sobre o drama ambiental que isso gera não é minimizar você em Belo Monte você está desmatando 600 km quadrados só que uh, os grandes do agro né, da, da madeira e da uh, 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 e da pecuária estão desmatando ainda 5 mil quilômetros quadrados por ano, todo ano, e aí que está o problema. Certo? Agora, você vai desmatar uma vez, você vai alagar 600 mil quilômetros quadrados, tudo bem, mas você vai estar gerando energia limpa. Né? Então, o Brasil, em termos de opções energéticas, está, está com um caminho bastante positivo. Né? Nós temos um outro conjunto de dimensões ambientais, que meio ambiente o pessoal às vezes reduz ao verde, aos passarinhos, borboletas, a coisa, é, é, francamente. Certo? Quando você é, faz, é, por exemplo, é, essa construção hoje de um milhão e meio praticamente de casas populares, essas pessoas é, que têm é, acesso a uma casa é, é, decente, né, é, que vão estar vinculadas a um sistema é, de de água, de água limpa, né, que vão poder fazer uma, uma recolha de lixo decente. Tudo isso é meio ambiente. Certo? Quando você lança um programa com o Plano Nacional de Banda Larga, e é uma batalha que tem que continuar, certo? hoje 50% da população está com acesso à Banda Larga e à Internet, isso tem muita importância né, em termos ambientais. Por exemplo, uma cidade como Piraí, que instalou o sistema Wi-Fi urbano para todo mundo, como São Paulo está tá instalando agora em praça em diversos lugares, que vai cobrir toda a cidade, você quer resolver o problema, em vez de você tirar o carro ou pegar o, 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 o ônibus, o que você faz? Quem viaja são os bits, certo? E isso não tem impacto ambiental, certo? Então, na realidade, você começa a repensar as cidades em torno de todo o sistema né, da conectividade é, é, do, é, é, do país. Né? Sem falar das economias que você gera, porque, evidentemente, todo mundo passa a ter acesso a conhecimento e coisa, é, é, coisas do gênero. Né? Eu acho que nós evoluímos para um modelo, é, na, nos últimos é, 12 anos, para um modelo que equilibra o econômico, o social e o ambiental é, de maneira é, coerente. É, os muito ricos, naturalmente, querem mais e querem ter o poder. Mas esse modelo, esse modelo econômico, tal como está se desenvolvendo econômico, social e ambiental não pode ser interrompido.